Fique agora com a dica da AMW Group. Olha só. Olá, pessoal. Meu nome é Alejandro Miguel. Sou o founder e CEO da companhia AMW Group. E eu vim trazer aqui para vocês, dentro dessas dicas, três softwares que irão revolucionar o seu dia a dia através da inteligência de dados. Nós vamos falar da Econtrafega, especialistas em e-commerce e varejo, para você poder entender melhor como que a gente trabalha com nossos clientes, com nossas oportunidades que visitam nosso site. Nós vamos ter ali, juntamente também, a Geotrafega, um software extremamente de automação de marketing, onde te permite entender realmente quem são as pessoas que te visitam e, ao mesmo tempo, você poder ter uma localização para uma precisão maior na hora de poder ativar essa oportunidade. E não menos importante, a Trafega, que é uma agência full service que permite que você possa ter, através dessa inteligência, desses dados no nosso dia a dia, serviços muito mais competitivos, serviços diferenciados, personalizados, que vão permitir com que você possa atingir cada vez mais o seu resultado. Entenda quem te visita, saiba quem é a pessoa que você recebe todos os dias na sua loja, no seu site, na sua página. Mas o mais importante é poder entender realmente a importância desse dado. Você poder saber não só quem te visita, como também poder saber em que momento você pode fazer uma oferta melhor, fazer uma promoção diferenciada e poder realizar um atendimento humanizado. Então a dica é: saiba quem te visita, entenda melhor, para você poder converter com zero custo e com melhor aproveitamento.